verdade, é verdade. Colocar. Mano, olha o nosso time, viado. Só o Juggernaut, velho. Ah, uma moralzinha, mano. Escuderia aqui, velho. Só capacete, mano. Escuderia aqui, os rapaz, o meu time são os caras tudo protegidos. Aquele capacete do Ribeiro outro... ali, viado. É impossível. É, SWAT, viado. No outro, os caras só com a testa pro lado de fora. Do... Eu, mesmo do Ribeiro ali, é impossível, viado. Aquele capacete dele ali, mano. Por que, mano, que o Multion de Gás se chama Amigas? Tem alguém que dele, se chama. Porque você é no explosivas. Um pouco assim. Nossa, é. Cala a boca, Kaleo, mano. Tá igual o Duke, baixei o Duke, baixei o Duke. Cara, você vai no carro que é o outro. Baixei o Duke, é o outro. Tá no meu colo, lá. Ui! Oxi! Nossa, ei, Ribeiro! Ô! O meu time lascando! Ah, não, mano. Ixi, o Lucão caiu. Ah, pelo amor de Deus, mano. Um cama de lixo. Seu time tá te lascando. Venha! Ajuda aqui, galera, ajuda aqui, ó. Tô cercado aqui com o cara. Empurra. Eu não entendi, foi nada. Meu Deus. O cara me foi atrapalhado. Ah, não. Eu jogaram pra fora. Derrubei dois. Eu comecei a era no time de vocês, né? Vem na mão, então. Por que fora, Machado? Vem na mão, então. Era no começo. Vem, Machado. Vem, Machado. Vem. Aí, tô pegando fogo, Machado. Não dá pra ouvir nada, Machado. Pô, caiu um ali já. Puta, de time do nada, era do time do capacete. Olha o hack aí, sem nome, olha o hack sem nome aí. Era do time de capacete, agora eu tô sem. Ah, quer jogar essas coisas. Agora eu tô. Cara, eu sou do seu time, doido. Quer jogar, vaza. Não, Ribeiro. Ai, cara, você comeu agora também, velho. O Ribeiro não jogou o pior. Acabou pro Ribeiro. Acabou pra mim. Mano, caiu de lá, se mata, velho. Acabou pra mim, pô. O Ribeiro. Oi, caiu de lá, se mata, doido. Alguém tá gastando essa droga aqui. Olha o Ribeiro. Oi, Snack, me atrapalha aqui. Calma aí. Bomba, o Ribeiro aqui, ó. Bota o JR5 pra ele pegar outro carro aí. Aí, calma. Pegou outro carro aí agora. Nossa, volta. É sério, pô. Foi, pô. Mata aí, pô. Mata aí. Então não pode pegar outro carro aí, ó. Tá, caí. Ele veio na ânsia pra me derrubar, viado. Não foi, não, pô. Não foi, não. Nasci ontem, Ribeiro. Boa, Ribeiro. Boa. Ribeiro, ganhamos. Ribeiro caiu também? Só nós aqui em cima, ganhamos. Ah, tem um cara ali ainda, mata esse cara ali. É o Dress, que tá vivo, mas ele tá ali embaixo. Ah não, olha lá. Ele já tá morrendo, já tá morrendo. Boa, ganhamos. GG, bro. Aqui, ó. Ganhamos. Ó. Vou botar o traje de corredor agora, pra ver se faz diferença. Esse cara fazendo barulhão. Porque tu não coloca o traje de gente falsa, cobrando mais contigo. Ixi. Nossa! Tô brincando. PVP. Macho. Eu nem sei que é BVP. Pinto virgem. Bunda virgem de. Não! Eu! BVL, olha as ideias desses caras, velho. BVP. Eu acho que o Lax é BV. BVP, né? Não. Ele não é mais BVP, não, velho. O Lax é PV, mano. O Lax é PV. Chama a solução, cara. Beleza. Você viu, Samu? Carro muito amiga, velho. Falei, galera, beleza, mas não vídeo aqui no canal. Chamando o PV. Fala, galera, beleza, mais um vídeo aqui no canal. Vai. Aí, o Kaleo aqui. Galera, não, o Kaleo tá aqui em cima. Falou, Kaleo. Falou, Kaleo. Quase me derrubou, cara. Vamos. Nem perto de você. Isso é uma parada. Me ajuda aqui, rapaziada, por favor. Oxi, o Kaleo ficou vivo, velho. Pega o Lax, vem. Não, peraí. Amigo. Aí, sai daí, Jax. Alô, Jota, otaro. O Jota se jogou, velho. Jogou não, eu joguei ele. Ah, você saiu, cara? Demorou. Ô, cara. Pô, na moral, esse moleque, acho que ele nem imagina. Ele imagina que todo mundo assistiu esse vídeo dele, né, pô? A gente comentou no canal dele. Tem mais um vivo. TJ. Tá lá embaixo. Não, TJ. Caiu. Ai, calma. TJ, você morreu. Me manda o link do canal dele lá, eu perdi. É mito que ganhei. Vamos fazer ele ganhar 10 mil inscritos. Ah, mancado, isso aí. Já entendi. Ei, Dress, aí. Vocês vão me derrubar. Vocês vão me derrubar, Lucão, caramba. É não gravar contra a luz. Eu coloco o nome contra a luz. O outro, mano. O que? Eu sou bonito. Ah, não morre, cara, na moral. Eu não entro no canal do outro, fica comentando. Engraçado, o melhor, sabe qual é? É a fotinho dele lá no fundo, a fotinho dele de...
Eita! Caraca! O TJ matou nós? O TJ ganhou! O TJ ganhou! Eu não tô botando fé não, eu não tô botando fé não. Eu não tô botando fé nisso não. Hack! Beleza! Eu não tenho de hack! Bandeira só tá no Free Fire! Hack! Eu não sei, meu querido! Hack! Não acredito! As mitadas! As mitadas! Clipa aí, Troquinha! Clipa aí, Troquinha! Ai, velho! Eu não tô botando ferro! Ai, caramba! Nossa, o PR morto tá enchendo o saco, velho! Chato! E o décimo erro, como que era mesmo? Ele, o mais importante! O décimo não lembro não, velho. Não lembro não, só era o importante que ele falou. Não, galera, vai contando. Não, galera. Teve um que passou direto no buraco ali. Opa, já mandei um, Mas foi dois. Nossa, mandei dois. Não, você mandou dois não, você foi sozinho. E aí, Sarah? Eu tô aqui embaixo, vem com a mão, vem com a mão. Deixa eu te matar, velho. Deixa aqui. Ai! Não vou, não. Você é burro, idiota, tem que se matar aqui, Vai, tchau, Jota. Tchau, benção. Opa, ganhamos. Aqui, ó, TG aqui, ó. Pode no barril de ré. Bate no barril de ré, mano. Só o TG. Cagado, velho. Vem, meu Deus, velho. Vamos lá, vamos aí, Sam. Como é que vai, Sam? Ah, não. Eu não me matei. Vem com o canal do TG. Você se matou, velho. Pode bater. Olha os caras, Apagou o Lucão. Peraí. E o Boca não explode, não, né? Esse é o macete, ó. Espera aí, entendeu? Deixa isso. Não pode gritar. Bate lá primeiro, Jerry. Aí, agora vai. Bora, filho. Marcha. Se segura! O Isaac ficou. Só fica aí, nem mexe teu carro. Relaxa. Oi! Se você seguir reto, tem como você. Ó, não vale se matar embaixo, hein? Não vale se matar embaixo. Só fica parado. Acelera, Isaac. Deixa eu morrer. Se você seguir reto, você consegue uma pista top aí. O curtido do GE é assim, como roubar um carro com um laço de cabelo. 10 dicas de como... Como ganhar dinheiro na internet sem fazer nada. Como imprimir nota de 100 e furar chamequinho. Mano, como... Deixa eu fazer o teste. Como fabricar dinheiro em casa. Tá só os vendedores do Hotmart aí, né? Olha os caras, tudo esperando. Alguém me empurrou do meu time embaixo, velho. Mano, o meu time tá caindo sozinho. Alguém do meu time jogou aqui embaixo. Aí não é burro não, hein, Lax? Iludido. Ele quer fazer o bagulho. É, iludido. Vai, Jer, vai lá. Ô, Lucão. Oi. Tá do time, velho. Aí, vocês são mó burro, hein? Ô, Kalel, você é burro, você come muito. Eu pensei que eu ia bater. Ô, Jotel, já vai pra vala. Mano, tá indo pra aí, ó. Aqui, ó. Não, só empurra ele, vamos sequestrar. Levei Isaac. Boa. Deixa eu pegar esse aqui. Vamos lá, mais um. Levamos o GR. Vai levar outro. Calma aí, vão me levar também. Calma aí, volta aí. Boa, aqui, ó. Outro ali. Ô, galera. Boa. Aí não é burro, não, menino. Pô, não fica avião aqui. Boa, galera. Mitamos sem precisar de barril, beleza. Mano. Beleza? Tá bem, Lucão?
Cadê o bagulho que explodiu? PJ me deu uma rampada ali. Convida pelo Romildo. Eu não tenho você não, velho. Ah, você vai querer vir mesmo, moleque? Você vai querer vir mesmo? Ih, rapaz. Ih, ele quis. Esse moleque maldito, esse moleque. Nem me fala, velho. Vi nem tá aqui. Ah, não, não. Você tá trolando, viado. Quê? Os caras vão pular lá, TG. Manda aí, Lucão, convite pelo Romildo. Os caras vão pular lá, TG. Tô gravando, velho. Aguenta aí. Nossa, tem dois. Ô, quem não tá gravando, manda convite pro Ribeiro aí. Nossa, tem nem no caso do TG, velho. Quem não tá gravando, manda convite aí, mano. É o último. É, tá acabando aqui, tá acabando aqui. Vai o quê? Vai o quê? Valorant? Esse é o último, né? Deu, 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 mano. É Valorant, Valorant? Valorant, Valorant. Eu tinha. Eu formatei o PC ontem. Baixei Rainbow Six à toa? Pra quê, Zé? Mentira, dá tempo ainda. Acho que não vai Rainbow Six, não? Então. Ah, dá pra jogar, sei lá, qualquer coisa aí, mano. Rainbow Six é.